Boa noite. Eu sou a Joyce, diretora de Educação Digital do Colégio Visconde de Porto Seguro, e estou muito feliz pela oportunidade de realizar essa live que abre oficialmente o Scratch Month Porto. Em nome da nossa diretora-geral pedagógica e educacional do Colégio Visconde de Porto Seguro, Silmara Casadei, e toda a diretoria, cumprimento a todos que assistem a essa live. Há quase 8 anos, celebramos no colégio Scratch Day. Esse é o nosso segundo evento 100% online para celebrar o Scratch. Claro, claro que sentimos, né, a possibilidade de não realizar um evento presencial. Mas o Scratch Month do Porto está com uma programação incrível e durante todo mês vai rolar muita coisa bacana. Para falar um pouco mais sobre o Scratch, convido para essa conversa o Guilherme Sander, da Rede Brasileira de Aprendizagem Criativa. Guilherme, é um prazer recebê-lo em nosso canal do YouTube. Guile, fala com a gente. Boa noite, Joyce. O prazer é meu. Muito legal poder estar aqui acompanhando mais um Scratch Day. Agora, sobre o formato da Semana do Scratch do Porto. É, a gente está falando de um mês de Scratch. O nosso é o Scratch Month Porto. A gente foi um pouquinho mais audacioso, eu diria. É verdade, muito legal essa iniciativa e mostra o engajamento também, né, do Porto no Scratch. Sim, exatamente. É uma iniciativa que a gente já realiza há 8 anos. Envolve todos os alunos, da escola, e os professores também, né? E tem uma motivação e um envolvimento muito grande nessa questão ligada à aprendizagem, criatividade, programação, colaboração. E aí, por isso, a gente resolveu te convidar, porque afinal de contas, você faz parte da maior rede no Brasil de aprendizagem criativa. E eu gostaria que você começasse contando para nós o que que é a Rede Brasileira de Aprendizagem Criativa. Legal. Então, falando um pouquinho, né, da rede, do meu papel na rede, eu sou articulador nacional da Rede Brasileira de Aprendizagem Criativa. Eu trabalho com engajamento em torno da aprendizagem criativa Brasil afora. E a rede tem várias iniciativas, né? Nós somos um movimento de pais, professores, entusiastas da educação criativa que procuram promover oportunidades de aprendizagem criativa nas escolas do ensino básico no Brasil. Então, são pessoas unidas nessa causa. Para a gente seguir, eu não sei se é o caso, se eu gostaria que eu já compartilhasse uma tela, quer conversar mais um pouco, como que a gente pode fazer? Ah, não, você pode mostrar. Eu acho que é bacana a gente saber, porque envolve não só uma comunidade de educadores, mas uma comunidade de pessoas interessadas, né? No Scratch, nessa linguagem, em toda a rede, toda a aprendizagem, criativa, de maneira geral, né? Legal, então eu vou começar o compartilhamento aqui da minha tela, porque ele leva direto para o aprendizagemcriativa.org, que é a nossa casa, é a casa onde a gente conecta educadores e interessados em aprendizagem criativa Brasil afora. Então, logo entrando em aprendizagemcriativa.org, você já consegue, né? Você tem acesso a algumas informações importantes aqui, primeiro sobre quem somos nós, né? E antes de falar, né, do que a gente faz, na verdade, porque ajuda a explicar melhor um pouco como que esses interessados promovem oportunidades de aprendizagem criativa, tem uma parte aqui, se a gente vai no sobre, que fala sobre a aprendizagem criativa em si. E aí, eu gostaria de deixar uma pergunta para o pessoal aqui da live, o pessoal pode responder no chat, de repente, né? O que é aprendizagem criativa para vocês, né? O que é aprendizagem criativa para vocês? E queria saber de você, Joyce, também, o que é aprendizagem criativa para você? Olha, para mim, aprendizagem criativa é aquela que a gente aprende criando, né? Aquela que a gente tem a oportunidade de
reelaborar, né, muitas vezes, de recriar, de usar elementos, às vezes, que não fazem parte do rotineiro, do cotidiano, mas que podem startar outras ideias, né, resolver algumas questões. Tudo que envolve qualquer elemento prático, por exemplo, sei lá, lápis e papel, blocos criativos e engajamento no sentido do interesse, da curiosidade, é um movimento de aprendizagem criativa. Ela não está ligada a um modelo pronto, mas uma iniciativa que te liberta, né? Que te dá a oportunidade. Eu acho que é isso. Bem legal, você trouxe vários elementos importantes aí da aprendizagem criativa, né? Como buscar o engajamento do estudante por meio do que é significativo dele, para ele. Também, como que você tem uma aprendizagem criativa sem oportunidade de criar, né? Se você não tem oportunidade de criar, não tem aprendizagem criativa, né? Então, é outro elemento super importante. E a gente vê que a questão da criatividade é super importante atualmente, né? Não só por ser uma dimensão do ser humano. O ser humano cria, né? Ele se expressa pela criação. A gente se expressa falando, mas a gente se expressa pelas nossas criações. Então, é uma necessidade humana criar. Mas não só por isso, mas também como uma habilidade fundamental que é pedida no, na sociedade contemporânea. E cada vez mais vai ser pedida. Então, se a gente não conseguir preparar nossos estudantes para que eles possam desenvolver o seu potencial criativo, a gente não vai conseguir prepará-los para o futuro e nem preparar a nossa sociedade também para o futuro que nos espera. Então, com essa pergunta disparadora, eu acho que eu posso falar um pouquinho, né, sobre a abordagem de aprendizagem criativa que a gente trabalha. E é muito legal ver aí o pessoal participando do chat também, né, várias observações super bacanas, daquela que a Cláudia trazendo a aprendizagem criativa que engaja, encanta e faz o aluno pensar fora da caixa, tem a questão, né, também da diversão que trouxeram também. A aprendizagem criativa lembra do Bruce, seja água, não olhe para seu dedo que aponta a lua, olhe para a lua. É super interessante as observações aí do pessoal também. E dando uma sequência aqui, tentando conectar o que o pessoal está falando com a abordagem que a gente trabalha de aprendizagem criativa, então você vem aqui no site, você tem um pouquinho sobre a aprendizagem criativa. A gente traz alguns elementos importantes da aprendizagem criativa aqui. A Rede Brasileira de Aprendizagem Criativa, ela surge de uma colaboração do MIT Media Lab com a Fundação Lehman no Brasil, em torno de buscar, identificar iniciativas mais criativas no nosso país, né? Tem muita coisa bacana sendo feita no nosso país, mas lá por 2015, essa história de fazer pela prática e também da utilização da tecnologia e mesmo o maker na sala de aula era uma discussão que estava em outro ponto do que hoje em dia, né? Hoje já é uma coisa um pouco mais disseminada, mas naquele momento ainda tinha muito, muito de novidade, ainda mais por causa da questão da tecnologia, que estava tendo um novo ciclo de adoção nas escolas. E aí entra, né? Então a gente nasce dessa colaboração do MIT Media Lab, da linha do Mitchell Resnick, que ele propõe que a aprendizagem criativa ela tem alguns elementos centrais, que ela considera que quando a gente trabalha por projetos, quando esses projetos são significativos para a gente, quando a gente tem a oportunidade de colaborar e ainda de pensar brincando, a gente desenvolve mais o nosso potencial criativo. É interessante a gente pensar aqui o que são esses elementos, porque, por exemplo, a paixão. O que nos apaixona, o que nos mobiliza, né? Seja algo bom, seja algo ruim. É em torno disso que a gente consegue um aprendizado mais resiliente. E o pensar brincando, o que a gente está falando? Sim, tem um lado divertido, mas tem um lado também que é o de criar oportunidades de aprendizagem que se baseiam em tentativa, erro, acerto, experimentação. Daí vem
os blocos de Lego como imagem, por exemplo, né? Eles são uma referência para a gente. Então, esse é um elemento importante da aprendizagem criativa colocada pelo Mitchell Resnick. Outro elemento importante é a espiral da aprendizagem criativa, que considera que o processo de criação ele vem do imaginar, criar, brincar, compartilhar, refletir e imaginar novamente. Não que isso daqui sejam passos obrigatórios ou que eles ocorram necessariamente nessa ordem, mas são elementos, sim, que fazem parte do processo criativo. E quando a gente fala em aprendizagem, a gente procura levar, né, ou identificar esses elementos nas atividades dos professores. Então, aqui eu falei um pouco sobre a aprendizagem criativa em si, né? Algum Sim. ponto até aqui, Joyce? Eu queria comentar uma coisa com você. Quando a gente fala da Rede Brasileira de Aprendizagem Criativa, e hoje a gente está comemorando aí o dia do Scratch, né? E com isso também fazendo a abertura do nosso Scratch Month Porto, que são atividades que estão ligadas ao nosso currículo de letramento digital, mas não só, né? Você acredita, Guili, que essa questão da aprendizagem criativa, ela está vinculada muito mais às tecnologias, de maneira geral? Você acha que isso é a aprendizagem criativa, ela expande, né, em todas as áreas do conhecimento? Como que você vê isso dentro da rede, né, brasileira de aprendizagem criativa? Porque às vezes eu fico com a impressão que as pessoas acham que está ligado só à tecnologia, e eu também me questiono isso, e é por isso que eu estou te perguntando. Eu acho que a gente tem que... É uma pergunta que se desdobra, né? Porque primeiro é o que é tecnologia para a gente, né? Então, a gente pensar na técnica como um elemento da transformação da matéria, né? Então, isso expande o nosso olhar de tecnologia. Né? A gente não está falando só da tecnologia digital, né? Então, esse eu acho que é um dos pontos importantes. Aí, pensando já na adoção na sala de aula, aí eu procuro ver o meu caso, por exemplo. Como que eu fui parar em tudo isso? Em 2014, eu mal sabia o que, era essa linha de pesquisa da aprendizagem criativa, que é uma linha de pesquisa que vem do construcionismo, um primo do nosso construtivismo, que tem mais de 40 anos e vem do Seymour Papert, enfim. Uhum. Mas pensando no meu caso especificamente, eu fui parar nisso como professor de geografia, dava aula de geografia e procurava trabalhar com tecnologia na sala de aula e procurava entender o que é a criatividade na sala de aula, enfim. Com o passar do tempo, até foi tema do meu mestrado posteriormente, né? Eu queria entender, tá, mas e aí, o que é a criatividade na geografia, especificamente? E comecei a desdobrar alguns desses elementos, né? Dos 4Ps, da espiral e outros elementos no ensino de geografia. E vale a gente pensar, né, que a geografia, assim como outras áreas do conhecimento, tem o seu próprio criar. E é um pouco daquilo que você falou no início, né, Joyce? Como que a gente tem aprendizagem criativa sem a oportunidade do estudante criar? E criar como, né? Sem um pensar brincando que ele pode chegar nas suas próprias respostas por tentativa e erro, ou não, ou tem todos os estudantes têm um produto fechado, né? Igualzinho. Isso não é um indicador muito bom de aprendizagem criativa, mas pensando na geografia especificamente, a gente constrói mapas, a gente planeja o espaço, a gente planeja as cidades, então isso significa que o estudante que tem a oportunidade de planejar o espaço, planejar cidades, planejar municípios, enfim, e ter respostas abertas para isso, significa que ele, de certa forma, está praticando uma aprendizagem criativa. E qual que é o meio? Ah, o meio é digital, o meio é com papelão. Enfim, o mais importante é que ele consiga materializar suas ideias e se expressar pelas suas criações. Perfeito. Exatamente. A Ana Lúcia está dizendo que unir o Scratch com várias disciplinas é muito interessante. Criar fábulas com turmas do terceiro ano do Ensino Fundamental 1. A gente tem um projeto que acontece no Ensino Fundamental 1, no terceiro ano,
que é um projeto ligado à área de língua portuguesa, né? Mas que os alunos depois, eles estudam sobre as fábulas e depois eles criam as histórias usando o Scratch. E isso é uma das iniciativas que a gente desenvolve nas aulas em parceria com os professores das áreas, né? Eu acho que você apresentando esse site, dá para observar que tem várias atividades, né? E que todo mundo pode fazer alguma coisa, né? Ou aprender mais sobre essas atividades. E uma coisa que eu acho que é importante observar também, que essa linguagem aí desenvolvida pelo Mitchell dentro do MIT Lab é uma linguagem muito fácil, né? Eu venho da área das ciências da computação, né, Guilherme? Eu não sou pedagoga, enfim, não venho inicialmente, a minha formação inicial não é essa. Entretanto, é uma linguagem que cabe para qualquer uma pessoa interessada em brincar, porque eu acho que o Scratch, além de tudo, além de ser fácil, ele é divertido, ele é colorido, ele é fácil, né? Você tem uma comunidade gigante para perguntar, para ter ideias, para se envolver. A gente está numa época onde temos ficado mais tempo na frente da tela, né? Muito mais tempo. E tem se questionado também bastante o tempo que ficamos, o tempo que os jovens ficam, o tempo que as crianças ficam, né? E a gente pode trazer essa iniciativa do Scratch, e é o que a gente vai fazer durante o Scratch Month Porto, que é essa ideia de que você pode se tornar mais produtivo nesse tempo de tela. Você pode fazer coisas onde você cria, né? É claro que você bem colocou que a gente tem a possibilidade de fazer isso no concreto, e nós fazemos isso também lá na escola, mas em tempos de meios digitais tão fluidos, né, e tão necessários, eu acho que vale a gente contar que se pudermos usar o Scratch como algo que contribui com esse tempo da frente da tela para a gente criar e se tornar mais produtivo, eu acho que ele é válido, você não acha? Eu acho que é bom, enfim, o Scratch ele já é pensado, né, muito, eu acho que você trouxe, de novo, trouxe vários elementos super importantes, né, mas essa questão de como que ele é interessante para esse momento que a gente vive, né, de pandemia, que a gente consegue estar conectado socialmente de uma forma diferente, experimentando os diferentes blocos, né, porque se você entra na plataforma do Scratch, por exemplo, você vai verificar, acho que eu vou até compartilhar outra tela aqui antes de entrar na do mês do Scratch, você pode verificar que o Scratch, ele trabalha muito sobre a ideia de remixagem, acho que isso é uma das grandes evoluções, né? Eu acho que além dos blocos serem fáceis, como você falou, então, por exemplo, você entra aqui no Scratch, vai no Criar, por exemplo, e foi uma grande evolução do Scratch conseguir trabalhar por blocos, ele foi precursor na linguagem de blocos, né? E isso ajudou as crianças a se expressarem digitalmente. Então, o objetivo final é necessariamente que a criança aprenda aprenda a programação, que todos se formem programadores? Não. O objetivo, se a gente pensar, é que elas consigam se expressar pela tecnologia. Então, é uma forma de se expressar pela tecnologia. E como é importante, nesse tempo de pandemia, a gente conseguir meios de expressão, né? Então, por exemplo, alguém comentou agora há pouco aí, né? Ah, eu crio fábulas, né? Sim, criar histórias, colocar as crianças, né, para contar histórias, super simples você criar histórias pelo Scratch, né? Então, você tem essa possibilidade, né, que é tão legal, e você vê os elementos claramente da aprendizagem criativa na interface do Scratch. Esse eu acho que é outro ponto importante, porque às vezes a gente vê abordagens do Scratch que a gente considera super instrucionais, ou seja, como se fosse um passo a passo sem liberdade de criação. Então fica lá o professor falando, agora faça isso, agora faça aquilo outro, e de novo, você vê um monte de produtos iguais.
Enquanto que o Scratch, com uma explicação muito simples, né, você consegue aí criar algum tipo de animação, enfim, né, arrastando os blocos, por exemplo, né, enfim, eu consigo fazer o gato miar, você consegue experimentar aqui, fazer ele voltar, né, ele anda, vai, volta, faz ele girar, enfim, e você pode colocar o personagem que você quiser e criar suas próprias histórias, coloca outro personagem, né, então com muito pouca explicação, você consegue criar alguma história, né, estou pegando um personagem hipotético aqui, por exemplo, e eu posso criar uma história entre eles dois, enfim, mas o que é importante é a gente observar aqui alguns elementos do Scratch, como, por exemplo, né, a questão do o que é o pensar brincando no Scratch. Aqui está muito ligado a essa possibilidade de combinação de diferentes tipos de bloco, ó, que eu posso produzir diferentes efeitos e verificar, né, dar um play, voltar, arrastar igual o Lego. Isso é muito do pensar brincando no Scratch, né? Então, por blocos que se combinam, eu consigo produzir um efeito. Isso é uma das questões. O que, que são os pares no Scratch? Bom, você está numa comunidade, se você salva o teu arquivo, você pode compartilhar ele com outros milhões de projetos. Acho que a gente está na casa dos 80 milhões de projetos do mundo. No Brasil, tem mais do que 400 mil projetos publicados. E a gente incentiva muito que você aprenda com os outros no Scratch. Aquilo que é cola na sala de aula, no Scratch, não. Copia, vai lá, pega os blocos do outro, traz para o teu projeto, você pode remixar, né? Então, e o que é significativo para você? Bom, você pode fazer a história do que você quiser, você pode pôr o teu personagem aqui, escolher algum personagem pronto, e tudo isso com aquilo que a gente chama de piso baixo, né? Uma forma fácil de entrada, que foi o que você mencionou, né? Eu acho que você tocou em duas coisas que eu gostaria de ressaltar. A primeira é que o Scratch.org é uma plataforma gratuita, né? 100% gratuita. Então, qualquer pessoa com acesso à internet, é claro, né? Precisa não, pode acessar o site do Scratch.org e participar. Né? Mesmo brincar ali com as programações que já estão prontas e assistir os vídeos e ver as orientações de como começa, eu acho que isso é importante. Então, cabe perfeitamente para qualquer instituição, para qualquer educador, para qualquer pai, mãe, né? Que às vezes precisa fazer alguma coisa e que eu faço agora? Eu deixo meu filho ali assistindo um vídeo? Não, coloca ele no site do Scratch. Coloca ele no scratch.org e deixa ele criar, né? E eu acho também que as crianças, elas são muito capazes nesse sentido, você colocou de todo mundo fazer o mesmo projeto e as crianças criarem a partir daquilo que elas são instigadas a criar uma fábula, por exemplo, que é o que foi colocado aí. Eu fiz uma experiência na minha casa, sabe que filho sempre acaba sendo nosso, né, nossos testers aí, nossos pilotos. E uma vez eu dei para o meu filho um tablet com um Scratch instalado, porque alguém me disse que precisava que as crianças tivessem uma orientação prévia, senão elas não iam conseguir, e eu não concordava muito com aquilo, sabe, Gui? Então eu falei, não, eu vou testar com meu filho. E ele tinha 7 anos e estava nesse processo de alfabetização. Bom, ele criou a sua história lá dentro do Scratch, ele pôs fundo, fez personagem, ele não me perguntou exatamente nada. E ele fez isso extremamente rápido. Então, isso já faz alguns anos, né? Já tem algum tempo. Para além da orientação, porque você também tem dentro do Scratch essa iniciativa, que é uma iniciativa mais aberta, de atividades que mais de aproximação de uso dessa computação, porque a gente sabe que por trás tem uma inteligência, né? E eu acho que é importante a gente falar disso, tem uma inteligência, tem uma computação, tem um algoritmo. E é justamente esse caminho, por exemplo, que a gente começa lá no Porto, que na verdade a gente começa no movimento de computação desplugada,
que é uma computação que trabalha com corpo, com blocos, com atividades mais concretas, com papel, papelão, caneta, enfim, o que as crianças têm à mão, né? E nesse momento de pandemia também o que eles têm à mão em casa, e essa relação com o corpo, né? Que é tão importante, especialmente na infância, no seu desenvolvimento de aprendizagem. E depois a gente vai elevando, né, de acordo com a maturidade, com aquilo que eles dão conta, a gente vai elevando o grau de dificuldade. Mas isso tudo vai sendo mediado dentro desse processo de aprendizagem, sem perder de vista essa criatividade, essa autoria, né, que eu acho que é importante, que se fala tanto hoje, né, dos alunos terem autonomia. Mas eu acho que é muito importante que eles se sintam autores também no processo de aprendizagem, né? Eu acho que isso é bastante significativo dentro desse processo como um todo. Eu vou compartilhar aqui com vocês o nosso site, que tem atividades. Eu vou mostrar um pouquinho do que eu estou falando aqui, porque eu já disse algumas vezes do Scratchman Porto, e é legal que vocês conheçam, né? Quem não viu a página ainda, que possa visitar essa página, conhecer. A gente vai ter ali atividades abertas que é possível que participemos. É muito interessante. Espera aí que eu vou abrir a tela aqui para a gente poder compartilhar. Só um minutinho. O Guilherme, você está na Rede Brasileira de Aprendizagem há quanto tempo? Então, em 2015, eu fui selecionado para o edital Makers Educa, que foi da onde surgiu a rede, né? Então, eu ajudei a fundar a Rede Brasileira de Aprendizagem Criativa no início, no final de 2015, e de lá para cá só me envolvi mais, né? Então, há quase 6 anos envolvidos com a rede. Entendi. Então, essa é a nossa página, né, do Scratchman Porto, e aqui dentro a gente está com a programação de lives. Então hoje a gente começou com a nossa live de abertura com o Guilherme aqui, que é um prazer, né, estar com ele e ouvir sobre essa rede e tudo que vocês promovem ali de bacana. No dia 15 de junho a gente vai fazer uma live, O Que Você Sabe Sobre o Scratch, e são os alunos, né, e professores que vão compartilhar o que eles sabem sobre o Scratch e o que eles aprenderam. Então, fica aqui já um convite para vocês para participar dessa live. E a gente fecha no dia 17 de junho, quando a gente completa um mês aí de atividades, com um summit entre os alunos, contando e ensinando sobre o Scratch, todos os seus aprendizados e desafios. Nós temos, Guilherme, muitos alunos engajados aí no Scratch, alunos com depoimentos interessantes sobre como o Scratch contribuiu no seu processo de aprendizagem, o que eles desenvolveram, para que caminhos eles tomaram a partir das aulas, das atividades promovidas na escola com relação ao Scratch. A gente vai ter um programa de oficinas voltadas aí para o Ensino Fundamental 1, esse mais direcionado para a nossa comunidade interna, né, para os nossos alunos. Então, nós promovemos isso com eles e é sempre muito bacana. A gente procura fazer relação com o contexto atual. Então, tem um tema gerador e, a partir disso, os alunos vão criando. Os professores de letramento digital fazem essa ponte no sentido até de trazer sempre um desafio a mais para que eles encontrem soluções e alternativas no uso do Scratch, né? E as oficinas aí de Ensino Fundamental 2, que também é muito interessante, porque a gente usa recursos, né, de interação, por exemplo, que o Scratch tem com o Microbit, né, com o Arduino e tantos outros recursos tecnológicos disponíveis, que o Scratch permite aí num grau mais avançado de conhecimento. Não mais difícil, só mais avançado, né? Eu acho que essa é a ideia.
e as propostas também que vão acontecer nas aulas de letramento digital aí com toda a equipe de professores do colégio. E a gente está trazendo também uma novidade, que é um Game Jam, que é aquela iniciativa mundial de programação, Guilherme, eu não sei se você conhece, acho que sim, que é você resolver um problema por meio da programação, no desenvolvimento de um game, de um jogo, em algumas horas. E a gente vai propor isso para a galera que se inscrever, para desenvolver aí a criação de um jogo usando o Scratch. E eu acho que vai ser muito bacana, né? Tem a programação também do Campus Vila Andrade, que é do nosso projeto social. Os alunos vão participar também, eles sempre participam, enfim. A gente está muito feliz com esse mês do Scratch no Porto, com todas essas iniciativas, porque, de fato, a gente acredita que é algo que pode agregar nesse processo de aprendizagem dos alunos, pode trazer mais significado para esse tempo de tela que as crianças estão ali, os jovens e os adolescentes, né? Enfim. Como que você vê tudo isso? Eu acho que primeiro é super bonito, né, ver todo esse desenvolvimento e todos esses trabalhos, a dimensão misturando com computação, conexão com o mundo físico também, com diferentes tipos de placas. Eu particularmente adoro a Microbit, por exemplo, o Make, e esses outros que são também pensados nesse piso baixo, né? São algumas maquinhas que o professor que quiser se aventurar aí, passa lá no laboratório, né, de tecnologia, na área de tecnologia educacional, e vai lá brincar um pouquinho, porque é super fácil, você consegue produzir tanta coisa bacana, né? Nem adianta ficar aqui falando tanto, mas enfim, são possibilidades que você tem de trabalhar com placas que fazem internet das coisas, por exemplo, você consegue fazer uma programação, sei lá, você consegue, eu tô, por exemplo, aqui, ó, até com isso daqui é um caboclinho que minha mãe trouxe lá do Nordeste, e dá para você programar até o caboclinho, se você quiser, por exemplo, e é fácil. Então, acho que essas são algumas belezas, né? A ideia do piso baixo, que a gente fala tanto, que é uma ideia do Papert, né? Que as experiências de aprendizagem criativa precisam ter piso baixo, ou seja, elas têm que ser facilmente acessíveis, paredes largas ou sem paredes, né? Ou seja, várias possibilidades de experimentação, temas, os mais variados, enfim. E teto alto, para quem quiser se aprofundar e ir além, mexer com o Arduino, que já é uma placa, né, que tem um pouquinho mais de sofisticação, ou se abrir para outras linguagens também. É uma ótima porta de entrada, né, nesse sentido, para o mundo digital. Então, é dessa forma que eu vejo, né? Pensando também, acho que a relação de tudo isso com o que a gente faz na Rede Brasileira de Aprendizagem Criativa, eu acho que é interessante a gente ver muito Scratch no contexto de outras atividades de aprendizagem criativa, né? Só queria saber como é que a gente está de tempo, está valendo esse tempo que a gente tem marcado aqui de 30 minutos? A gente tem mais 10 minutos. Tá bom. Então, vou dar uma última passeadinha aqui, só para fazer essa relação com outras iniciativas de aprendizagem criativa. A gente foi indo aqui na conversa, é assim que é bom mesmo. Deixa eu só voltar aqui para um ponto que eu acho que ajuda a ilustrar essa visão mais ampla de aprendizagem criativa, para a gente pensar que, por exemplo, a gente vai ter, em setembro, a Rede estava programando o Dia do Mão na Massa, né? É um dia que a gente está inventando no Brasil. O Scratch acontece mundialmente, a Semana do Scratch, mas a gente está inventando o Dia do Mão na Massa, que é um dia brasileiro, que provavelmente vai tomar o mundo também, mas a gente está inventando aqui no Brasil. E aí vocês podem ver outras experimentações de aprendizagem criativa. Então, o Scratch é também uma porta de entrada para aprendizagem criativa, a gente vê dessa forma também. Então, aqui, compartilhando a minha tela, voltando aqui para a nossa casa brasileira da aprendizagem criativa, quando a gente clica em sobre...
A gente consegue ver várias iniciativas que a rede promove, desde a aprendizagem criativa em casa, que foi super importante para as famílias que tiveram oportunidade de aprendizagem criativa durante a quarentena, está super bonitinho o site. O Bora Criar, que é uma iniciativa que a gente está direcionando mais para o fundamental para o fundamental como um todo, né? Com atividades de aprendizagem criativa que podem ser adotadas. Adoção sistêmica já é um programa maior que a gente tem, que a gente trabalha com redes públicas do país inteiro, promovendo a aprendizagem criativa junto com elas, formações, formando comunidades locais de apoio às redes públicas em aprendizagem criativa. E aí entram essas questões que você está falando, por exemplo, trabalhar desplugado, né? Muitas vezes a questão da conectividade é algo muito mais crítico em algumas comunidades. Então, por exemplo, nos nossos projetos de adoção sistêmica, a gente trabalha o digital, fomenta o digital, mas também trabalha de forma com atividades desplugadas. Outras iniciativas aqui, a Conferência Brasileira de Aprendizagem Criativa, esse ano, para você seguir tudo isso, se você entrar no site da rede, no aprendizagemcriativa.org, e se inscrever, você consegue se informar de tudo isso. Mas no final do ano, a gente vai ter a Semana de Aprendizagem Criativa, que é um evento realizado pela Rede Brasileira de Aprendizagem Criativa, que substituiu a conferência que era presencial. Esse ano, a gente ainda não vai incentivar grandes eventos presenciais, né? Mas é um momento de você interagir com a comunidade brasileira inteira de aprendizagem criativa. Então, aqui tem algumas iniciativas de destaque. Tem a nossa equipe aqui para baixo, enfim. Mas um ponto importante é também você entrar na nossa galeria, né? Principalmente para os professores, mas para os estudantes que quiserem conhecer também. É interessante entrar na galeria, porque lá, além de você ver muitas atividades que são produzidas pela comunidade brasileira, Brasil afora, né? Tem super, várias atividades super bacanas aqui que dá para brincar, enfim. Você pode também publicar a sua atividade também, as pessoas podem conhecer e podem dar uma devolutiva, então a gente trabalha muito nessa ideia de comunidade. E aqui está a nossa área de comunidades, a gente tá para subir uma nova versão da nossa área de comunidades, a gente está funcionando como rede social de educadores interessados em aprendizagem criativa e famílias, enfim. A gente deve estar, essa versão a gente lançou há poucos meses, acho que a gente está com uns 2 mil cadastrados interessados, e que trocam sobre vários temas aqui, né? E você pode procurar, por exemplo, Scratch, acho que a gente fundou uma comunidade para reportar aqui, ó, Scratch Brasil, a gente fundou há poucos dias uma comunidade, tem 48 membros, e a ideia é que as pessoas falem um pouco das suas experiências na semana do Scratch aqui, enfim, é uma comunidade que logo, logo vai ter milhares de pessoas. Então, entrem aí, compartilhem, enfim, é uma porta de entrada, uma forma de trabalhar os pares na aprendizagem criativa. Então, é interessante que a gente procura trabalhar aprendizagem criativa nas suas diferentes dimensões, né? Na comunidade, também tendo esses projetos de referência, enfim, acho que deu para ilustrar um pouco de como que a aprendizagem criativa se relaciona com o nosso trabalho e se relaciona com o Scratch, né? Perfeito. Eu acho que é importante a gente fazer essa relação e que fique claro, né, como essas coisas podem caminhar juntas, né, Guile? E como a gente também se reinventou nesse processo, né? De pandemia e da necessidade da gente ficar online. Dentro da programação da semana do Scratch Month Porto, a gente também vai promover duas oficinas, uma voltada para educadores com relação ao Scratch, né, e como se desdobra o Scratch na sala de aula, com iniciativas que os professores podem aproveitar e realizar, porque, como você bem colocou, a gente está falando de uma semana mundial do dia do Scratch, né, de celebração do Scratch, mas isso não impede da gente desenvolver atividades relacionadas ao Scratch o restante dos anos, né, do ano, do mês, o tempo que for possível, porque às vezes, dependendo da instituição e da iniciativa, você não consegue casar os tempos, né? Então, acho que isso também é importante a gente considerar, para não ser um ponto a não fazer, e muito pelo contrário.
um ponto aí pesquisar, é buscar e aprender sobre o Scratch. Então, a gente vai oferecer uma oficina para educadores e também uma oficina para os pais, né? Porque a ideia é engajar os pais também, no sentido de que eles conheçam e se aproximem, até para saber o que, que é possível fazer e como eles podem ajudar ou incentivar os filhos nesse tipo de iniciativa. Guilherme, a gente está chegando no final aí da nossa live de abertura. Eu queria dizer para você que é muito obrigada pela sua participação, pela sua disponibilidade. Eu sei que para vocês, desde a semana passada, está sendo muito intenso essas comemorações e celebrações aí do Scratch. Você abrindo uma comunidade Scratch Brasil, né? Você mostrou a .org, né? Que essa é do MIT.edu, não é isso? E você mostrou, e que é bom, né? Acho que é bom frisar que traduz para o português, então isso é muito legal, porque abre a possibilidade de mais pessoas se conectarem à rede e entender como funciona e o que é possível extrair dali. E eu agradeço muito pelo trabalho, pela sua disponibilidade, pela sua participação aqui conosco. Quero agradecer a todo mundo que aguentou firme aqui com a gente. Quero dizer que a gente trabalha lá no Porto, Guilherme, com a melhor equipe de educação digital que você possa conhecer. Você está convidado a nos visitar presencialmente e conhecer essa equipe de educação digital que é maravilhosa, que faz isso acontecer. Eu só estou aqui como portadora dessa boa notícia da abertura da live, mas tem uma equipe por trás maravilhosa, que desenvolve um trabalho muito bacana com as crianças, com os jovens, com os adolescentes, com os professores, com todo mundo lá do colégio. Então, muito obrigada e boa noite, né, Guilherme? Você quer fazer algum agradecimento? Não, eu acho que é só, também queria agradecer vocês pelo espaço. Sim, está sendo uma semana muito puxada. Em 2019, a gente estava com 550 eventos espalhados pelo país, né, Scratch. Nossa. Com a pandemia, nesses 550 eventos, 85% deles em escolas públicas, né, com a pandemia, o ano passado a gente foi pego de surpresa, ficou super em cima, então, mesmo a rede não tendo encorajado, vários eventos aconteceram mesmo assim, o que foi um ponto de engajamento super interessante. Esse ano a gente está esperando cerca de 150 eventos, ainda assim com a pandemia, num contexto online, assíncrono ou síncrono, plugado ou desplugado, enfim, mas o pessoal não deixando de ter essa porta de entrada para aprendizagem criativa junto com o Scratch, né? Então, eu agradeço que vocês também estão nesse movimento, nesse engajamento, muita gente se inspira em vocês também, né? Muito obrigado. Muito obrigada, pessoal que acompanhou a gente aqui. Boa noite, foi ótimo estar com vocês, que a gente possa estar junto mais vezes, tá, Guilherme? Muito obrigada, boa noite a toda a diretoria do Colégio Visconde de Porto Seguro.